6h30, c'est l'atmosphère de sport. Um bocadinho avançado, nem sempre avançou e podia rolar os pés já para passar. Não, está no sítio os pés, mas não é acidente. Não é que eu sou acidente. Salta de ponto, mas é mais regular. Isto não é fácil, não é? Mas é que ele fez tão bem, sempre. Quanto é que dá na passagem? 17. Aqui mais um. Pronto, aqui é 4. É? Menos 4. 3? Sim, 3. Sim, 3. Pode ser um bocadinho mais a avançar e mais assim, um mais frio. Mas isso é daquelas coisas que isso é o que isso não é. Seis e meio, com o lugar do balão. Certo, eu digo assim, este cara aqui na roda. Não, 6 e meio, não, aqui.